usuários do metrô nas primeiras posições, vantagem para o backtrack em primeiro, 12 mil aparece em segundo. Os competidores passam da primeira para a segunda metade da reta oposta. Dale coisa, dale coisa, Gal! Agora estava cruzado com maior desenvolvimento do Oscar. Os competidores desta ordem passam da primeira para a segunda. Quarto para você. Vai nessa, conseguiu. Vai nessa! Hooper falando. 1-4, Hooper, código 2CP, quarta concreto. Em terceiro aparece o Dr. Five, em quarto, Carson. Dale, Cosguel! Desce em 5, a caminho. Chegada e entram pela reta final. Cosguel vem na frente, o backpack é o segundo. Vai, Cosguel! Vai, Cosguel! Vai, Cosguel! Vai! Vai, Cosguel! Vai, menina! Vai! Vai, menina! Vai, vai, Eguinha! Vai, vai! Vai tocando, Eguinha! Vai, vai, vai! Vai, Cosguel! Vai, Cosguel! Vai! Sua égua safada! Sua cretina! A desgraçada perdeu a corrida! Maldita égua! Tá precisando de um fogo no rabo! Não, não há comunicação. Ele desligou o telefone. É, está aqui agora. É.